Bom, hoje nós vamos dar um rolê na Torre de Londres. Ela foi reinaugurada por público dia 9 de julho de 2004 pela rainha. A Torre de Londres, como conta a história, foi uma prisão. 1200 e pouco, 1300 e pouco. Então, é na época do Henrique VIII. Foi na época em que a Inglaterra rompeu com a Igreja Católica. Por quê? Porque a mulher do Henrique VIII não podia ter filhos, ele queria filho. E pelas leis da igreja, ele não poderia ter filho com outra mulher. Então ele teve que romper com a igreja para poder ter um filho com a irmã dela. E teve uma filha, a Rainha Vitória. História, barulho é história. E o elefantinho sempre ali, ó, na banda. Elefantinho everywhere. Um detalhe interessante dessa prisão é que todos que conspiravam contra a coroa eram mortos. Um detalhe, os que faziam parte da linhagem real, que tinham sangue azul, como diz, eram decapitados. Então, ali temos uma magrinha tirando uma foto. É isso aí, barulho você na Tower Hill. Lá no fundo a gente vê a Prefeitura de Londres.